Oi, gente, eu tô aqui em Curitiba e realmente aqui tá frio. O povo tá dizendo que não tá frio, mas pra eu que sou acriana, gente, tá muito difícil. Lá fora, aqui tá quente. O pessoal bem fofinho aqui me dando tchau pela porta. Vou mostrar pra vocês. Que bonitinho. Estamos aqui em Curitiba e nós também trouxemos quem? Ele. Cheguei em Curitiba. A gente tem fã-clube, o Maico, tá, querido? Eu ganhei o fã-clube. Olha aqui meu fã-clube, sigam. Faltou quem? O mais bonito. Obrigado. Olha o que eu tenho aqui. Olha só. Gente, nós estamos numa dieta, só comendo coisas saudáveis. Severa. Dieta severa. Chega no hotel, as pessoas são muito fofinhas, ó. Bem-vindos novamente ao Radisson Curitiba, que da última vez nós ficamos aqui também. Fotinhas, nossa. Aqui também, ó, gente, que amor. Aqui também tem outra, ó. Nossa fotinha aqui também. E aqui também tem comidinhas pra gente. Muito obrigada, gente. Vocês são demais. Não gosto de frio, meu nariz tá geladinho aqui, mas vou sobreviver. Ficar aqui até o dia 16 pra conhecer a cidade do meu amor, né, amor? Sim, vamos passar muito por Curitiba e vamos dividir tudo com vocês. E a gente vai mostrar pra vocês, eu conhecendo também, né? Vai ser legal. Aqui em Curitiba, passando frio. É, não, hoje tá bom o tempo, tá legal. Olha, eu tô até de cachecol. Tinha elegante com esse cachecol. Eu nunca uso, né? Porque lá no Acre, 40 graus na sombra. O motorista do Uber tá falando assim, ó, que 40, com 15 graus, todo mundo vai pra praia aqui. 15 graus lá no Acre é o famoso Bolívia Fashion Week. Então corre todo mundo pro Formigão. Quando o Friale, é engraçado, gente, lá no Acre que tem o Friale. O Friale, toda vez ele fala assim, ó, ah, hoje vai fazer frio. Aí todo mundo corre pro Formigão, aí vai comprar roupa, compra cachecol, que é o evento lá no Acre, tá, o frio. Ah, bonitinho, porque aí fica todo mundo bem arrumadinho, de bota, com casacão. É muito legal. É um momento assim que todo mundo, né, maquiada, as mulheres, tudo bonita. Maico, o Maico é um que corre pra... Né, Maico? O Maico corre pra Bolívia logo, né? Vai lá, compra tudo. Gente, eu tô aqui dando um jeito na minha cara. Não olhem pra minha unha. E quem tá dando aqui essa ajuda, essa força é a Camila. Gente, como ela é linda. Vamos ver. O Wagner me trouxe aqui no Parque Tanguar. Nossa, muito lindo, ó. Incrível. Oh. Olha que lindo. Ele. Gente, o Wagner me trouxe aqui agora na Universidade Livre do Meio Ambiente. Tô mostrando pra vocês também conhecerem, né? Junto comigo. Olha ali a pessoa. Oi! Cheguei aqui no hotel já. E daqui a pouco eu vou pro céu do Paraná. Conhecer os padrinhos do Wagner. Vai ser bem legal. Faz tempo que eu quero conhecer eles. Hoje o passeio aqui por Curitiba foi bem legal. Curitiba é bem lindo, tirando friozinho, assim, que eu particularmente não gosto. Mas pra quem gosta é maravilhoso. Gente, uma coisa. Minha amiga Ana Cárida é a nova repórter do video show.
Quem tem uma amiga repórter do video show, gente? Quem? E... Amiga, eu desejo muito sucesso pra você. Eu tenho certeza que você vai se dar muito bem. E isso é só o começo, assim, do que Deus tem preparado pra sua vida. E eu só desejo sucesso. Sim, gente, pras pessoas que às vezes ficam querendo me comparar com a Ana, pelo amor de Deus, a gente tem espaço no mundo. É, no mundo tem espaço pra todo mundo. Cada um tem o seu lugar ao sol. E a Ana vem conquistando o espaço dela e isso me orgulha muito. Assim, gente, eu fico muito feliz. Não só porque é a Ana também, sabe? É claro que por ela ser minha amiga, isso me deixa muito mais feliz. Mas eu acho que quanto mais mulheres jovens ocuparem seus espaços, se empoderarem, isso é muito legal pra gente.